E papai dava o dinheiro do bonde, mas em vez de eu ir de bonde, eu ia a pé. Para comprar, não esqueço disso, um pedacinho de pudim, gente. Eu não tenho essa lembrança, tento lembrar, se algum dia meu pai me deu um beijo. Começou a trabalhar com 7 anos de idade. Eu vejo meu filho hoje com 7 anos de idade, eu não consigo imaginar meu menino na rua o dia inteiro, se autossustentando. Márcio tinha 15 anos quando nós perdemos o meu pai e ele assumiu a casa. Ninguém pôde ir na minha formatura, nem meu pai, nem minha mãe. Eu fui sozinho. Eu queria, assim, ser rico, a verdade era essa. Eu queria ser rico. Eu queria, porque a nossa freguesia era formada só por pessoas muito ricas. A vida não é marcada pela quantidade de dias, de meses, de anos, mas pela intensidade de momentos. Eu comecei assim, meu corpo não continha, sabe? Eu tremia, eu chorava. Foi tão radical que naquele momento eu tinha uma convicção que era para eu largar tudo e que Deus ia fazer de mim um pastor. Foi bem forte. Não tinha sobrado mais nada. Ei, meu santo. Tudo bem. Eu estou indo lá em Martim Campos agora cedo, viu? E é o seguinte. Como é que está o negócio lá da pizzaria? Você podia chamar o Vladimir para ele fazer um estudo já da pintura, sabe como? Vamos ver se daqui a um mês aquilo lá está pronto. Não, eu quero um lugar de comunhão. Ah, eu acho que não, na pizzaria você põe 100 pessoas. Então, a pizzaria tem que ser também uma coisa nobre, nobre, nobre. É fazer tudo para não ter lucro. Não é para a gente ter lucro nenhum. Sabe como? É para a gente ter comunhão, relacionamento. Eu vou ligar agora, tá bom? Um beijo. Nós temos que cuidar muito bem da nossa vida. Nós não vamos dar conta pela vida dos outros, mas a nossa influência na vida dos outros tem um papel muito grande também. Por isso que Jesus falou para sermos o sal da terra. E o sal, entre todas as virtudes que ele possui, a que nós negligenciamos é que o sal provoca sede. Sal provoca sede. Então, quando uma pessoa encontra um cristão que leva a fé, porque é assim, ou é tudo ou é nada. Se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. E qual que é a minha cruz? A minha cruz é a vontade de Deus. A vontade de Deus é vertical. A minha cruz, a cruz minha é a horizontal. Eu estou aqui nesse nível horizontal. Ele está no nível completo. E quando eu opto pela cruz, eu estou dizendo, eu quero a vontade do Senhor. E a vontade do Senhor, ela é boa, simples e perfeita. Agora, quando a gente faz a vontade do Senhor, tem alegria. Então não existia a ponte. Acho que ele foi esse papel. Mas não despreza Martim Campos, não. Não está desprezando. Como é que não está? Você falou que é Pompéu. Ele está vivo. E agora tinha acabado com tudo. Era a época que o governo era um governo militar e tinha feito 18 anos. E havia uma convicção que eu faço aniversário 24 de novembro. Então tinha apenas daí 3 meses e ia iniciar as aulas do seminário, o STEB, e que eu iria para o seminário. Mas quando eu fui para fazer, me apresentar no exército, naquela época era uma situação complicada, eu não sei como que é hoje, mas entrava assim, aqueles jovens da época, né? Aí todo mundo fazia exame médico, todo mundo pelado, sabe assim, o médico. E o que que aconteceu? Na minha ficha, sabe que eu tinha sido aprovado.
Mas Deus tinha falado comigo que no outro ano, nesse ano, eu iria para o seminário. Mas daí eu comecei a ficar, como? Se eu tenho que servir o exército, como que eu vou fazer? Aí vai para uma fila, assim, tem as mesinhas, não é? Aí tem a letra A, B, C, D, E. Então a minha fila era do M, né? E a ficha foi chegando, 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 chegou a minha vez. Então lá estava meu nome. Mas não é que estava escrito na frente assim, excesso de contingente. Excesso de contingente. Então em 67, eu já estava no seminário. 67, no STEP. Funcionava na Terceira Igreja Batista, no porão da igreja, no térreo. Minha sala, eram poucos alunos. No STEP devia ter pouco mais do que 30 alunos. E a minha classe era pequena, éramos 14 alunos. Ele era um meio tímido, porém ele era uma pessoa metódica, muito organizado. Tudo que os professores passavam, ele ficava muito atento. Embora ele fosse um pouco tímido, mas ele era também muito observador. Mas ele não era assim, um líder, assim, não era um pregador, como a gente vê muito, assim, com aquele arrobo de retórica e tudo. Tal. Ele era o mais improvável da turma, porque os outros tinham eram tão afoitos, tão ousados, e ele quietinho, ele caladinho, e ele mal evangelizava nas praças, nunca foi convidado para falar, para pregar nas igrejas. Ele não era um pregador famoso, uma pessoa assim. Outros colegas dele, sim. Eu era aquela pessoa, assim, na aula, muito acanhado. Mas logo depois eu já estava na Praça 7 pregando, lá na Praça da Estação, e fazia e tal, e não tinha. De repente, aquela pessoa que era tão calada passou a falar muito. Quando nós fazemos evangelismo na Praça da Estação e na Praça 7, e o pastor Márcio ia muitas vezes vestido de hippie. E porque era o jeito dele, era o estilo dele, o cabelo maior. E pelo fato de eu ter tratado com muita gente de todo jeito, então era indo para as favelas, indo para todos os lugares. Isso me ajudou muito, mas muito, muito. E até hoje, isso é muito forte dentro de mim, de nunca fazer acepção de pessoas. Se existe algo que eu gosto, é de gente. Eu gosto de abraçar gente, gosto de beijar gente, e qualquer tipo de gente. Eu lembro nesse período, assim, do seminário, antes de estar envolvido já como missionário, eu catava os mendigos na rua, levava para casa, e lá tinha um quintal pequeno, mas eu pegava uma mangueira e dava um sabonete, ficava jogando água nele, dizendo, olha, vai ficar aqui até acabar o sabonete. Exatamente nesse lugar aqui, todas as tardes, assim, no finalzinho da tarde, início da noite, a gente reunia aqui, vinha outros jovens. Então tá, então vai ouvir. Eu sou católico, mas eu sou sua. Então escuta aqui que eu vou falar. Aí. Quero dizer a todos vocês que estão aqui o quanto que Deus ama vocês. Quero dizer para vocês aqui de uma forma tão bonita o amor, a bondade, a misericórdia de Deus o Pai. Você quer o dízimo? Não. Você está pegando o dízimo eu também. Eu quero é o seu coração. Certo? Não. Você quer meu coração para pegar meus 10%? Não. Não, não, não. Eu conheço essa raça. O preço ele já pagou. Quer isso também, não. O preço ele lá já em pagou. Tá assim agora, meu a guerra é santa lá. O preço ele já pagou. E a gente prega só o Evangelho. E diz assim a palavra. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. Alguns zombavam, outros riam, mas quantos que foram salvos aqui?
porque a palavra de Deus, ela permanece. A palavra de Deus nunca fica vazia. A palavra de Deus é viva. A palavra de Deus é eficaz. Então, o poder é o poder da palavra. E a palavra do Senhor diz que uma alma vale mais do que o mundo inteiro. Muitas coisas mudaram, mas a única coisa que nunca muda é a palavra que diz: como ouvirão se não há quem pregue? É como pregarão se não forem enviados? E Paulo dizia assim: fiz de tudo para com todos, para de alguma maneira alcançar alguns. Se um dia não me deixar pregar mais na Lagoinha, eu continuo pregando aqui. Naquela época não tinha microfones, então era só no gogó. Mas para as pessoas ouvirem, a gente tinha que ter como se fosse um alto-falante dentro da gente, para gritar assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. Porque Jesus já falou que nós iríamos ser perseguidos. Ele falou que nós seríamos pisados, seríamos encarcerados, seríamos mortos. Ele não disse que a vida cristã seria uma vida gostosinha. Venha, Senhor, a Tua graça, venha o Teu favor. Ó Pai, esse lugar aqui que já experimentou tanto da Tua misericórdia. Senhor, que daqui da Tua palavra, Senhor, o som que já ficou por aqui, que possa continuar, ó Pai, de uma maneira tão gloriosa. Vem, Senhor, sobre Belo Horizonte. Senhor, que venha um tempo de refrigério pela presença do Senhor. Ó Deus, que Tu possas renovar, ó Pai, de um modo tão glorioso. Senhor, que Tu possas trazer, ó Pai, toda a realidade da Tua misericórdia. Tudo bom, pastor? Tá. Esse peixinho é só para... Jesus fez só para dar carinho. Esse é o óculos que eu uso para fazer as gravações, principalmente quando tem assim, muito reflexo. Esse aqui bate assim a luz, não é? E fica refletindo. Aí eu pensei, eu preciso de um óculos que não venha refletir. E esse aqui, ó, tá vendo? Não reflete de forma alguma. Olha só a lente dele, ó. Eu tirei a lente, aí não reflete. Mas eu também não consigo ler nada. Você que tinha que ter me ensinado isso, viu? Pastor Aquiles Barbosa Júnior era meu professor no seminário. Em 67, não é que de uma forma tão bonita, esse pastor me convida. O pai dele tinha morrido, levantaram uma oferta no dia do sepultamento. Alguém disse: o que vamos fazer com essa oferta? Aí falaram: podia fazer um fundo missionário com essa oferta. Então, levantaram a oferta e logo depois organizaram, em memória desse pastor, o Fundo Missionário Pastor Aquiles Barbosa. E não é que me convidaram para ser o primeiro missionário do fundo. Mas quando eu fui para Martim Campos, não tinha uma igreja evangélica lá. Uma cidadezinha pequenininha. 185 quilômetros de Belo Horizonte. Mas levava 5 horas e meia de ônibus para chegar até lá. Mas já tem até prédio. Eu acho que era aqui, deixa eu ver. Olha só, esse hotel aqui é onde eu ficava hospedado. E esse aqui era o quarto que eu ficava todo final de semana. Eu ficava hospedado aqui. Olha só. Era assim. Era naquela época, até hoje não parece que não fez nada, né? Assim. Então não tem banheiro aqui. Não pode chegar, olha como que. Mas era tão gostoso. O dono daqui chamava José Prego. José Prego era o nome dele. E cuidava assim de mim com muito carinho. Mas eu só dormia aqui. Aqui eu só dormia e... porque eu andava muito, né? Então era hora só para dormir. Então naquela época a luz elétrica era só... começava de manhã e às 10 horas terminava.
Eu gostei para acostumar, foi para tomar banho na bacia, porque eu não tinha costume de tomar banho na bacia. Eu lembro que o banheiro, eu não sei onde ficava o banheiro, porque o aqui... Antigamente era aqui. É. Era aqui. A gente comprou, era aqui. É, era aqui. O dia que eu voltar aqui, vou ficar hospedado aqui no meu quartinho, viu? Pois é, então só o senhor avisar. Lembro que ali em frente tinha a barbearia do Versol. Aí eu também, do Versol, tá vendo? Posso fazer uma oração pela senhora? Pode, claro. Querido Deus e Pai, muito obrigado por pisar novamente nessa casa, depois de tantos anos. A senhora também é daqui? Não, sou lá de Diamantina. Ó, Diamante. Olha, e eu, interessante, quando eu saí de Martim Campos, sabe para onde que eu fui? Foi Diamantina. Diamantina. Verdade. Ó Deus, que essa cidade possa conhecer o Teu amor. Que essa cidade, Pai, venha um dia conhecer a plenitude da Tua graça. Que durante o tempo que eu estiver aqui, que o Senhor me conceda, Pai, para cada pessoa, derramar sobre ela o Teu amor. Senhor, abençoe o padre dessa cidade. Senhor, eu dependo completamente do Senhor. Dá-me essa graça de um dia poder ver essa cidade experimentando a alegria da vida do Senhor, no nome de Jesus. Amém. Hoje, depois de praticamente 55 anos, para mim é uma emoção muito grande estar aqui. Naquela época não tinha uma igreja evangélica. E hoje a informação que eu tenho, já tem 35 igrejas aqui em Martinho Campos. Como eu louvo o Pai pela semente que ficou plantada durante aquele tempo que eu fiquei aqui, aqueles praticamente 3 anos, 2 anos e meio, foi para mim um privilégio muito, muito grande. O Senhor é bom. Que coisa tão linda lembrar disso aqui. Todo mundo conhecia uns aos outros, casavam entre eles, e isso fazia com que a cidade vivesse realmente assim como um bloco. E quando eu cheguei aqui, no início, foi como uma situação assim diferente, porque eles imaginavam que protestante era aquela pessoa assim muito má, era uma pessoa assim que queria só quebrar as imagens e tinha uma compreensão assim de heresias e coisas assim. Mas com a graça de Deus eu trazia assim muitos folhetos, e eu andava de casa em casa. Eu acho que não deve ter tido uma casa aqui, pode ter até acontecido, mas eu acho que não, que eu não tenha chegado. Então as pessoas, eu chegava nas casas e tudo, mas eles não gostavam da mensagem que eu estava trazendo, porque era uma mensagem para eles protestante. Mas eles começaram a gostar de mim. Tão interessante. Era difícil uma casa que não queria me dar almoço, dar exatamente um café. Quando eu cheguei, a cidade estava assim polvorosa, porque foi uma situação delicada, porque o cemitério era dividido em 3 partes. Tinha uma parte chamada sagrado, outra chamada limbo e outra chamada excomungado. O lugar sagrado era onde os católicos eram sepultados. Tinha uma parte chamada limbo, que sepultava as crianças. E tinha uma parte chamada excomungado, que enterravam os assassinos e enterrava também quem não fosse católico e quem suicidava. Mas quando eu cheguei, havia suicidado um fazendeiro. E era um fazendeiro assim muito rico. Ao invés de enterrarem ele no sagrado, ao invés de enterrarem ele no excomungado, enterraram no sagrado. Aí o povo estava muito chateado, porque ele tinha que ter sido enterrado no excomungado. E aquilo começou a afetar as pessoas, porque o dinheiro falou mais alto, ou a família daquela pessoa era tão importante,
Aí eu comecei a falar do Evangelho, mostrando que tanto faz enterrar no sagrado, no excomungado, no limbo. Morreu, acabou. Mas que a pessoa, enquanto ela está viva, é o tempo dela voltar-se para o Senhor. Então, em 1967, foi exatamente esse tempo que abriu assim como se fosse uma porta para trazer a mensagem do Evangelho. Não uma mensagem anticatólica, não. Pelo contrário, a mensagem era levar as pessoas ao Evangelho. Quando eu vim para cá, não tinha lugar para reunir, reunimos assim nas casas. Eu lembro que um irmão, que era até professor de arquitetura, chamado Silas Raposo, ele fez um projeto de um templo, porque aqui era uma região católica, de um templo com quatro cruzes. Note bem, quatro cruzes, hein? E com cinco cumieiras. Exatamente para as pessoas não imaginarem que éramos assim, contra a cruz, alguma coisa, o templo. Durante o tempo da construção, foi um tempo assim muito desafiador, porque a gente que fazia de dia, alguns vinham e derrubavam à noite. E aquela casa verde lá embaixo, bem na esquina, tá vendo aquela casa ali? Não era aquela que está vendo ali, mas era ali naquele lugar que eu tinha alugado uma casa, enquanto construía aqui, para fazer o culto, né? Os irmãos iam para lá, tinha a escola dominical e tinha uma varanda. Então, na varanda eu punha as cadeiras e pregava. Um dia à noite, quando eu estava dormindo, aí eu ouvi um barulho. E quando eu saí, não é que tinham derrubado o muro da varanda? Derrubaram o muro. Aí que eu orei mesmo, Senhor, abençoa, Senhor, quem fez isso, abençoa para que um dia possa te conhecer. Então aquele templo ficou velho, outros pastores vieram e hoje eles já construíram esse templo tão lindo, tão magnífico, e está hoje sob a liderança do pastor Alan. Ele deve ter feito um café para a gente. Ei, meu pastor Alan! Cadê você? Meu santo, vem cá! Gente, você tá ficando bem, moço? Tô, camarada. Olha só! Ei, querido! Aí o pastor Márcio me ordenou, a pastor. Ordenar é derramar o óleo sobre ele, é reconhecer o chamado dele, da família. Foi ele que derrubou o templo velho, construiu esse aqui que ficou tão lindo, eu estava falando com ele. Mandei uma carta para eles, né? Porque a consideração sempre foi, né? De um pai também, né? Que bom. Que a Deus seja cada vez mais nessa casa. E eu não gostar de vir aqui para conhecer você. A história. Glória a Deus. Olha só. Que coisa linda, gente. Olha só que lindo, gente. Olha só quem tá aqui. Eu acho que ele não me conhece, não, mas tudo bem. Deixa eu tentar te conhecer. Pera aí. Essa aqui, essa eu conheço. É a mãe. Do Zezé? Gente do céu! A esposa do João Jacinto, não é? Olha só! Como é que a senhora não ficou velha, eu que estou ficando velha? Ai, que bom ver você! Não passou, que bom! Gente, olha só! Eu estava domingo lá! É verdade. Porque o trabalho aqui foi o senhor que começou, né, pastor Márcio? Foi. Assim que... Meu pai aceitou Jesus através do foi. Senhor. Foi. Família toda. É, a família toda. Eu andava aqui na fazenda. Lembra que tinha um tal do Zé Rasgão? Zé Rasgão. Zé Rasgão. Eu lembro quando ele chegava na roça, a gente
clássico, pastor Márcio, ir dormir lá. Só lembra, pastor, os colchão era de palha. É, colchão de palha. É, que os colchãozinhos duram, né? Nada. Esse é o Rio São Francisco. Ele aqui vai descendo e vai chegando agora até no Nordeste. É o Rio São Francisco. E aí onde eu vinha, entrava por lá, ia descendo, descendo, descendo. E para atravessar o rio, era exatamente assim, um barquinho pequenininho. Aquele ali. Era aquilo ali. Mas só que era remo, não tinha motor, não tinha nada, nada, nada. Era no remo, que para mim era tão normal essa caminhada, agora que eu vim de carro, que eu fiquei pensando, gente, não era tão fácil não, mas eu achava tão fácil. Eu nunca foi para mim um peso, um fardo, porque o seminário só era na terça, quarta, quinta e sexta. Sexta tarde eu vinha e ficava sábado e domingo e voltava na segunda. No período de férias, minhas férias eram aqui. Manda a chave para nós aí. Quanto tempo você gastou para a construção aqui? Cinco anos construindo. É sempre é massa. Olha! Ei, e aí, tudo bom? Deus te abençoe, pastor, querida. Amém. Deus abençoe. Que bom. Nós, né? Deixa eu apresentar a você. Houve um período que, pela graça de Deus, íamos conseguir um terreno para comprar. E não é que compramos um lote, mas só que era um lote fora da cidade. Fora assim, era dentro do município de Martim Campos. Mas quando ficaram sabendo que tínhamos comprado esse lote, não é que o pessoal foi lá e fez o homem devolver o dinheiro. Gente, foi pra gente assim um balde de água fria. Mas tudo estava nas mãos de Deus. Algo que eu aprendi é isso, em tudo dar graças, nunca reclamar. Por reclamar, significa isso. Ou, se eu estivesse no lugar de Deus, eu ia fazer melhor do que Ele. Foi difícil, né, receber o dinheiro de volta. Mas não é que poucas semanas depois, um homem veio e falou, olha, fiquei sabendo que vocês queriam um lote, eu tenho um lote, posso vender o meu para vocês. E não é que vendeu. Na rua principal da cidade. E o nome do homem era Jeová. Não é que Jeová se converteu, a mulher se converteu, os filhos se converteram. Jeová. O padre chegou a falar assim, para a igreja cheia, né, de fiéis, que não era para ninguém vender nada para eles, né? Para que eles não pudessem se instalar na cidade, né? E o meu pai, ele tinha esse lote aqui, ele vendeu as condições muito boas, né? E quando o padre soube, ele excomungou meu pai. Que não era de jeito nenhum para ninguém abrir porta para os crentes que eles chamavam de comunistas, né? De gentinhas. Gentinhas. Protestantes. É, protestantes, né? E meu pai ainda não era da igreja, mas ele fez isso, né? Vendeu. Do propósito de Deus, né, pastor? E depois a família veio para a igreja também, né? Então, graças a Deus. E eu sou fruto disso, né? Esse até trabalho hoje. Até hoje. O senhor acha que valeu a pena? Olha, mais do que valeu a pena. Foi para mim um privilégio muito grande, muito grande. E eu sempre fui assim, muito sozinho. E até hoje eu me sinto assim muito sozinho também, ainda que dentro do contexto familiar, não. Sempre foi esse amor, a paixão que
graças a Deus, nunca acabou dentro de mim, porque era cuidar de gente. E essa caminhada valeu a pena, porque quando eu vejo os frutos que ficaram aqui, pastores que já saíram daqui, de famílias daqui, realmente valeu a pena. E eu confesso, se fosse para começar tudo de novo, eu teria muita alegria de começar. Na Bíblia tem um verso que diz assim, para nós não esquecermos dos pequenos começos. Uma escadaria pode ser tão alta, mas quando a gente pisa no primeiro degrau, é o primeiro degrau. Então, na caminhada, principalmente no ministério, não existe saltos. É um degrau depois do outro, e é verdade, enquanto estamos vivos, sempre tem algo maior, sempre tem algo. A gente no ministério nunca vai chegar um tempo que vamos falar assim, eu cheguei, porque quando a pessoa diz eu cheguei, aí acabou. E no último ano do seminário, isso foi em 70, eu voltei para Belo Horizonte, ficar terminando o seminário aqui. Mas aí já era na igreja aqui da Lagoinha. Fiquei como seminarista da igreja. E meu pai era o pastor, era o diretor do seminário aqui, o STEB. E nessa ocasião eu vim para ajudá-lo. E começamos a trabalhar, e foi nessa ocasião então que eu conheci o aluno, Marcinho. O pastor Rego estava doente, de licença, fora da igreja, e eu assumi. E o Márcio, que era seminarista, ficou junto comigo. E quando eu terminei o seminário, eu fiquei pensando, senhor, olha, tô aqui. E eu ficava pensando assim, será que alguma igreja vai me convidar? E não é que eu recebi uma espécie de um convite, uma igreja de São Paulo. E aqui em Belo Horizonte, uma igreja também estava olhando para mim, para ser pastor lá. Houve também uma oportunidade lá em Ponta Grossa. Falei, deixar tudo isso aqui em Belo Horizonte para ir para Ponta Grossa. Mas foi forte no meu coração para ir. E eu fui. Uma cultura bem diferente da nossa. Eu lembro o dia que eu estava falando sobre a Torre de Babel, aí eu chamei cada um. Aí tinha um que falava alemão, outro italiano, outro ucraniano, outro polonês, outro espanhol. Então, foi a ocasião que eu pude pregar sobre a Torre de Babel. Aí eu falei, agora vocês todos vão falar João 3,16 na sua língua. Nesse período ele mandou uma carta para o seminário onde eu estava fazendo o último ano, no seminário presbiteriano em Cianorte. E o seminário me indicou para ajudá-lo lá, né? Durante as férias eu morava com ele na casa pastoral, né, da igreja, que era ao lado da igreja lá em Ponta Grossa. Conhecia muita coisa, até um antigo namoro dele lá, né, que acabou não dando certo. Eu nunca tinha tido uma namorada. E aí foi um período assim bem curto, de namoro e de noivado. Já tinha passado um ano que eu estava lá em Ponta Grossa. E eu achava, não, já chegou o tempo. Chegou um momento assim que foi muito forte. Não foi pelo fato do noivado não ter fluído, mas aí bateu no coração que era um tempo para voltar. Certa noite ele teve um sonho que Deus estava chamando para retornar a Belo Horizonte e ele iria começar a missão Nova Vida. Ele falou sobre o chamado com marginalizados. E ele começou a trabalhar com os mendigos e pensando também de como alcançar
as prostitutas, o pessoal marginalizado. E quando eu voltei para Belo Horizonte, foi na sexta-feira da Paixão de 72. A igreja estava sem pastor. Naquela época, nós estávamos em pleno período hippie, né? E aqueles meninos vinham da rua e começamos a recebê-los na igreja. E foi um movimento muito grande que agitou a cidade toda. Todo mundo ia todo domingo lá para a igreja da Lagoinha para ver os hippies. Os hippies aprontavam, eles faziam uma confusão na igreja, eles gritavam, eles corriam, eles tinham crise lá dentro. E Deus falou comigo numa certa ocasião: se você ficar com a igreja, o que vai acontecer? Quem vai cuidar desses jovens? Eu tenho meu pastor para essa igreja. Conversei com o pastor Hilton Quadros, que na ocasião era o secretário executivo da convenção, e eu disse a ele: pastor, olha, tem uma pessoa aqui que pode assumir muito bem o pastorado da igreja. E indiquei, então, é o Márcio Valadão. Eu fui para a igreja, participei do culto. Estava lá participando dos cultos como membro. O pastor Hilton Quadros, ele que estava encarregado de buscar um pastor para Lagoinha. E a liderança da igreja havia pedido para o pastor Hilton Quadros ir a Brasília fazer um convite para um outro pastor conhecido na época. Pegou o carrinho dele e foi para Brasília. Mas no caminho ele sofreu um acidente e não terminou a missão dele. Fui visitar o pastor Quadros. Ele estava na cama, todo engessado. Ele disse para mim: olha, Márcio, eu não vou poder estar lá na igreja. Você podia ficar pregando esses domingos lá para mim? Eu falei: posso sim. O tempo foi passando, os ossos que estavam quebrados do pastor Quadros já estavam sendo calcificados, mas os meses foram passando. Aí chegou o dia, tirar o gesso, né? E eu sempre ia visitar o pastor Quadros e passava para ele. O pastor Quadros reuniu a diretoria da igreja, os diáconos, e agora o pastor Quadros disse: então agora vamos recomeçar. Vamos recomeçar a busca agora para o pastor da igreja. Aí os diáconos ficaram olhando um para o outro. Aí falaram para ele: olha, pastor Quadros, o Marcinho está lá. O povo está gostando do Marcinho, vamos deixar ele lá. E o Marcinho está lá até hoje, 50 anos. A melhor coisa que eu fiz, foi a melhor indicação que eu já fiz. Belo Horizonte, 2 de julho de 1972. Esta comissão, depois de reunir-se várias vezes e muito orar, sentindo unanimidade de pensamentos, resolveu recomendar à igreja o nome do pastor Márcio Roberto Vieira Valadão para seu pastor efetivo. Foi dada a oportunidade a cada membro da igreja de aceitar ou rejeitar a indicação apresentada através do voto secreto. Feita imediatamente a apuração dos votos, constatou-se 210 votos favoráveis e 4 em branco. Decide-se, então, convidar o pastor Márcio Roberto Vieira Valadão para exercer o pastorado efetivo desta igreja. Marcinho chegou, estava ali, tinha acabado de fazer 23 anos, filho da igreja, uma pessoa assim que eu me vejo até hoje, foi só por Deus mesmo, solteiro, e aí eu comecei a pregar. Belo Horizonte achava que o Márcio não ia dar conta. Havia uma crítica razoável com relação a isso, né? Sai um rego nascimento e vem um menino desse assumir a igreja. O sonho do pastor Márcio era ver o pastor José Rego, ex-pastor da igreja, de volta ao pastoreio de Lagoinha. Todos os cultos ele orava pelo pastor José Rego, né? Não sabia que Deus tinha um plano para ele. Muita gente, quando ele assumiu a igreja, disse: o Marcinho não é pastor para essa igreja é muito grande para ele, né? Marcinho nem pregar sabe direito. Então várias críticas fizeram a respeito dele.
ata da sessão extraordinária da Igreja Batista da Lagoinha, realizada às 20 horas do dia 31 de julho de 1972, em sua sede, a Rua Manuel Macedo, 360, em Belo Horizonte. Motivo da sessão: posse do pastor Márcio Roberto Vieira Valadão como pastor efetivo desta igreja. Após um hino cantado pelo coro, leitura do Salmo 23 pelo pastor Jesuá Gonçalves e uma oração feita pelo pastor Iraci, o pastor Hilton Quadros Cordeiro declara instalados os trabalhos dessa sessão. Logo depois, o pastor Hilton Quadros entrega o cajado ao pastor Márcio e é feita a oração de posse pelo pastor Aquiles Barbosa Júnior. Três orações são levantadas a Deus, agradecendo a bênção deste pastor enviado por ele. E em seguida passa a palavra ao pastor Márcio, que após dirigir ao rebanho do Senhor e agora suas ovelhas, lê em Jeremias no capítulo 1. Conta algumas de suas experiências cristãs e cita João 3:27, onde diz que o homem não pode receber coisa alguma se lhe não for dada do céu. Daí sua certeza que o Senhor o coloca nesta igreja e que o sustentará no desempenho de seu trabalho. Ele falou claramente para a igreja que ele não estava feliz com a igreja. Ele queria que todos vissem na cara dele que ele não estava feliz. Então ele não ia cortar a barba enquanto Deus não trouxesse um avivamento para a Lagoinha. Mas a Lagoinha tem uma, não há mais uma unção de primogenitura, que ninguém tira. Ninguém mata.